Fala pessoal, beleza? Isso aqui é um vídeo que eu acho que vai ajudar muitos daqueles que estão com probleminha. E é um problema que muitos pensam que é um problema na catraquinha aqui do PS2. Outros já imaginam que é problema até nesse chapéuzinho aqui do Play ou no leitor. Mas na verdade, vou mostrar qual é o problema aqui. Vou ligar. Lembrando que aqui eu vou ligar segurando um switchzinho que tem bem aqui, um switch, um botãozinho bem em cima aqui bem aqui em cima, da onde tem esse switch do power, e tem mais um switchzinho aqui de acionamento do leitor. Segurei. Esse é um barulhinho característico. Tá vendo? Ele dá a imagem, dá tudo. E fica nesse barulhinho. Deixa eu tirar a mídia. Tá vendo aqui a característica desse? De novo aqui, dá um resetzinho. Mesmo sem segurar o switch, ó, ele já começa. Fica meio que louco aqui, ó. Esse problema aqui do barulhinho do leitor é o flat. Esse flat ele pode estar rompido em várias partes aqui dobrou muito. Inclusive eu vou fazer um vídeo. Se o pessoal fazer os comentários aí, tem um vídeo que eu vou fazer como se fosse um gato aqui, para poder não ficar manchando aqui, para não ficar riscando a mídia. Tem um jeitinho que você tem uma situação aqui que você vai fazer nesse flat que evita de ficar arranhando. Mas aqui vamos focar no flat, esse cabinho aqui que vai ter que ser substituído. Eu vou pegar de um outro aparelho e vou colocar nele, para vocês verem aí que realmente esse barulhinho é porque o flat está com algum probleminha. Esse aqui eu já detectei que está um cortezinho bem pequenininho aqui, é imperceptível. Ele dobrou tanto que ele está meio... Ele até funciona, tem algumas partes aqui que quando aperta ele até volta a funcionar. Até vi se era algum... Ó, você viu que ele voltou a funcionar. Eu até pensei que era algum joguinho aqui dentro, entre o conector aqui do leitor com o flat, mas não é. É o próprio flat. Eu fiz uns testes com o multímetro e vi que tem um que tá dando mau contato. E esse flat é barato. Você pode comprar ele antes. Compra em qualquer dos marketplaces aí, espera chegar. Substitui primeiro esse flat, para depois você já partir para outro defeito possível, né? Outro possível defeito. Mas aqui você vai perceber que é o flat. Tá vendo? Ele até, se dá uns contatos aqui, ele até faz a leitura. Tá, não, viu? Ele tá com um mau contatinho aqui. Eu vou cortar o vídeo e vou trocar o flat e mostrar pra vocês aí. Bom, eu vou filmar essa partezinha aqui só pra mostrar como é que é o flat. Eu já arranquei o flatzinho aqui do outro, por eu não ter nenhum aqui comigo. O interessante é você ver como é que é o formato dele, tá? Nesse caso, esse console, ele é o 90006, mas não importa. O importante é você ver o formato dele, porque às vezes tem console que não tem um número lá, né? Não tem a identificação. Aí você tenta comprar pela semelhança. Vai lá, pega a foto dos anúncios, vê a semelhança. Esse aqui, ó, é igual. Tem essa curva. Deixa eu pegar aqui. Esse vai ser igual, tá vendo? Tem a curvinha aqui. Esse, tem uns que é reto. Então é importante comprar pela semelhança. Beleza? Qualquer coisa você manda até pro vendedor. Aí você vai dar certinho. Vou pausar o vídeo de novo, vou colocar e vou voltar. Ó, vocês verem a coloração, para vocês verem que não vai ser outro não, vou colocar esse mesmo. Beleza? Deixa eu pausar aqui e já volto. Bom, aqui agora é a finalização do vídeo. Já coloquei o flat. Como esse flat é usado, ele não está colado. Ele não tem a dupla face ali para poder adesivar, ele não tem um adesivo. Mas o barulho, ó, vamos lá.
segurar o switchzinho e switch do power, vou ligar. Viu agora? Belezinha. Não tá fazendo aquele barulho intermitente. E o leitor vai ficar para outro vídeo, porque esse leitor também não tá legal, mas isso aí eliminamos já o problema do barulhinho. De novo segurando. Agora isso aqui é só regular o leitor. Tá vendo que ele tá querendo ler, já gira normal, não faz barulho mais. E até tentar ali, ó, mas não tá legal o leitor. Eu vou só regular, mas aí vai ficar para um outro vídeo. Na questão do barulhinho, antes de você querer mexer com placa, faz assim, compra o flat, que é barato. Talvez eu vou comprar até um pouco a mais. Talvez, se você ver agora e não tiver o link na descrição, é porque eu ainda não comprei no atacado ainda os flats. Mas a minha intenção é comprar, por eu estar sem nenhum aqui, estar utilizando até de outro aparelho, comprar mais flat desses, deixar o link aqui para você poder tá comprando, se for do mesmo modelo, do 90.000, do 90.000 lá, 90.006, né? E aquele formatozinho L e uma voltinha que ele dá. Então é isso aí. E eu vou fazer um vídeo também de como você tentar eliminar esse problema que o leitor ou a unidade ótica começa a riscar o DVD, mas fica para outro vídeo também. Então finalizando aqui, barulhinho eliminado. Viu que agora ele dá o girinho dele ali. E tá louquinho para ler um disco, só que falta só regular o leitor. Mas o problema do barulhinho, já não tem mais um barulhinho. Beleza? Se te ajudou aí, comenta, deixa seu comentário. Se gostou também, dá um like, dá um joinha. E valeu!